Fazer aqui o contorno e sentido aí, Santos. E o G7 aí, será que é louco? Um dia nós chega lá, hein? Sem começo e meio e fim, as barreiras da estrada não são nada pra mim. Fala galera, beleza? Bem-vindo ao canal. Hoje galera, com esse tema aqui da antiga cometa, muito show de bola, só que bacana, hein? E o ronco aqui do bruto, hein? Será que é top? Vai vendo. Esse daqui é o segundo vídeo que eu faço com esse mesmo ônibus, galerinha. Só que o primeiro vídeo que eu fiz com ele foi no clandestino, né? Sem skin, sem empresa nenhuma. E esse aqui também é o primeiro vídeo que eu faço aqui no mapa RBR. Estou aqui na cidade de Mirassol, vou estar seguindo aqui para a cidade de Santos, que fica longe pra caramba, né? Só que eu vou estar fazendo aqui umas pequenas edições no vídeo, pois eu já rodei por aqui, né? Aí com o Axon, aí na Granel 3 Eixos, Vanderleia. Eu só vou estar mostrando aqui a parada aqui no ponto de apoio, que vai ser aqui nesse posto. E descendo aqui também a Serra da Imigrantes, né? Que faz tempo que eu não desço ela. Eu parei aqui nessa oficina em Mirassol, pra gente tá conferindo aqui os freios deles e tudo mais, tá dando aquela regulada, né? Agora você podemos seguir viagem com segurança, cara. Eu vou tá pegando os passageiros numa rodoviária aqui perto, assim que eu pegar os passageiros aí, partiu o Santos, hein? Eu espero que vocês gostem da viagem, beleza? Aqui com esse busão muito da hora, lembrando que é o busão pago, vou tá deixando o link da compra na descrição do vídeo, beleza? Pra quem quiser tá adquirindo ele, modzinho muito bacana, com vários opcionais, né? Ali na oficina, e juntamente com a compra também aqui do mapa RBR, beleza? É só vocês estarem clicando aí, já era. E se bora tentar bater a meta de 5 likes pra esse vídeo aqui, hein? Pra sair outro igual esse daqui mais rápido possível. E simbora, hein? Vamos que vamos. Tudo funcional, vai vendo. Manete. Seta. Aí é bacana. E é isso aí, vamos que vamos, hein? Bora. Motor da Scania 113, câmbio de 6 marchas. Aí é qualificado, hein? Falou, companheiro. Simbora, hein? Partiu rodoviária. O ronco já vem com ele, beleza? Tudo incluso aí no mod. Só tá comprando e já era. Só de papinho aí, né? Bora. Pequeno bugzinho aqui na frente. A rodoviária já está aqui perto, só fazer aqui o balão, né, aqui no quarteirão e já era. Deixamos morrer.
Pra acabar aí, migão. Olha se isso é lugar de colocar carro. Aí é osso. Vai encostar, hein? Tem jeito não. Pequena raspadinha danada. É buraqueiro aqui, tá tendo ou não? Chegando aqui já na rodoviária. Só pegar aqui os passageiros agora e já era, hein, galerinha. Falta pouco. Prontinho, tudo certo. Agora é só esperar que a galera subir, né? Conferir a documentação e tudo mais. Botaremos aí pressão aí, sentido Santos, hein? Ali na Washington Luiz. E é isso aí, logo mais voltaremos aí com o vídeo, beleza? Aí já com os passageiros e tudo mais. Tudo certo aqui agora, né? Já com os passageiros dentro do busão. Agora é só botar aquela pressão de leves, hein? Sentido aí, Santos. E é isso aí, vamos que vamos. Simbora. Botar aqui o CME pra acelerar mesmo, hein? Bora ver se é bom de pressão. E vamos que vamos, simbora. O dele aqui é top, hein? Vai vendo.
Finalmente fiquei na Washington Luiz agora, hein? Agora é só motivo. Saindo aqui de Mirassol a 1h12 aí da tarde, né? Aqui no sábado. Bora ver quando vamos chegar lá, hein? Rodar aí 1.032 km. Simbora. Fazer aí apenas uma parada, né? Ali no ponto de apoio do Grau. Chegando já em São Paulo. Depois já era. Parar só dentro do Rio de Santos, hein? Ele tem uma física própria também, né? Que ele balança pra caramba, vai vendo. Balança demais, cara. Chegando aqui já em São José do Rio Preto. Logo mais aí Catanduva, já era, hein?
Chegando aqui em Jacatanduva. Depois daqui só passamos ali em São Paulo e Santos. Pois a Washington Luiz depois de Catanduva não tá bem simulada, né? Como diz ali o Wagner. Mas logo em breve vai estar, hein? Vai estar com várias cidades, né? Além dessas três aqui. Então vai ficar bacana demais. Chegando aqui já no grau, galerinha, aqui no ponto de apoio. E agora já vai sendo aí 6h27, né? Aqui da noite. Faltando aí 614 km. Mais danada, hein? Bora parar aqui mesmo. Só esperar aqui os passageiros, né? Tomar aquele lanche, ir no banheiro e tudo mais. E logo mais voltaremos aí com o vídeo, beleza? Pra dar continuidade na viagem. Prontinho, galerinha. Voltamos aí. Agora 7h30, né? Podemos aí seguir viagem de boa. Como eu já disse pros passageiros aqui, né? Só vou parar agora lá na parada final, que é lá em Santos. E é isso aí. Vamos que vamos, hein? Simbora. Fazer aqui o contorno e sentido aí Santos. E o G7 aí, será que é louco? Um dia nós chega lá, hein? De combustível tá de boa ainda, né? Bem econômico aqui esse carro. Então podemos seguir viagem. Bora.
Eita, doido. Vai vendo. Entrei meio quente ali na curva, hein. Quase que deu ruim. Agora sim, no caminho certo. Vamos que vamos. Santos vai sendo o que liga. Saímos ali do grau aquela hora, galerinha. 7h30 aí da noite, né? Agora é 11h14, quase 11h15. E faltando aqui ainda 369 km, hein? Chegando aqui na Grande São Paulo já, né? Logo mais pegar ali a Imigrantes e já era. Pensa na viagem longa, cara. Viagem aqui foi bruta, mano. Tá sendo, né? Pequeno trânsito aqui na frente, mas é normal, né? Faz parte. Aqui o trânsito igual motoboy, hein? Se não for assim, a gente não chega lá nunca. Thank you.
saindo aqui da Grande São Paulo. Agora só motivo, hein? Faltando aqui ainda 300 km. Chegando aqui já na Imigrantes, galerinha. Agora tem que maneirar aqui um pouco o carro, hein? Senão dá ruim. 2 horas da madrugada. Vai vendo, hein? Só na pressão. Quero ver quem pega aqui o CMA. Será que só na pressão dele, hein? Anda demais. Depois da ponte que já é o ponto ali, né? Onde vou estar deixando ali os passageiros. Então já bora encostando aqui. Eita, louco. Ponta do outro lado, se liga. Poderia ter virado aqui. Mas bora fazer aqui do jeito certo, né? Na rotatória mesmo. Chegamos, chegamos. 3 horas da madrugada. Pensa na viagem longa, você tá doido. Lasqueira. Já tava na rotatória, amigão. Quem tá na rotatória tem preferência. Se bora parar aqui no ponto e já era, hein? Receber nossa grana. Pensa na viagem qualificada aqui no CMA da Cometa, hein? Aí eu curti. Prontinho, tudo certo. Só descer aqui agora os passageiros, né? E já era. Voltar lá pra Mirassol. Serviço aqui, bom trabalho. Gastamos aí 16 horas. Tempo demais, hein? Mas o faturamento ainda foi bom, né? R$ 2.915.
Então tá show, show de bola. Simbora aqui só confirmar e já era, hein? Prontinho, tudo certo. Mas então é isso aí, galerinha. Bora finalizar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado dessa viagem, beleza? Aqui com o CMA da Cometa. Se vocês gostaram aí, galera, deixa aquele joinha, que é muito importante pro canal. Não esqueça de se inscrever, de fazer parte da família. Tá ativando aí também o sininho de notificação pra acompanhar os próximos vídeos, né? E é isso aí, galerinha. Tamo junto. E sem esquecer também, deixar as sugestões de vocês, beleza? Aí para os próximos vídeos aqui no ETS2, tanto de caminhão quanto ônibus. Sugestões aí de vocês é muito importante, hein? E é isso aí, simbora, hein? Até o próximo vídeo. Falou, abraço!